Vamos ver então os jogos, os times da nossa região nesse final de semana pela Copa Paulista. A tabelinha já está pronta para você acompanhar pelo Grupo 2. Amanhã em Ribeirão Preto, no Palma Travassos, às 15h, o Lanterna Comercial recebe o líder Monte Azul. No domingo, em Franca, no estádio José Lancha Filho, às 10h30 da matina, tem Clássico Regional, Francana e Botafogo, a nossa feiticeira em campo. E já pelo Grupo 3, jogam amanhã em São Carlos, no estádio Luizão, Grêmio São Carlense contra o 15 de Piracicaba. E é claro, falando da nossa veterana, eu convido para entrar aqui nos estúdios do Esporte Record ele, o nosso professor, o nosso técnico, Bantuil Rodrigues. Um beijo aqui que comanda a nossa feiticeira com muita maestria. Boa tarde, professor. E eu já começo com a seguinte pergunta. Qual é, então, a expectativa de jogar em casa nessa Copa aí paulista, justamente contra o Botafogo? Boa tarde. Boa tarde, Márcio. Boa tarde aos telespectadores. Boa tarde ao torcedor da Francana. Olha, a expectativa é otimista. Viemos aí de um acesso. Agora nós somos vice-líder aí na Copa Paulista. O último jogo aqui no Lanchão, vencemos o Barretos. Esperamos conseguir uma boa vitória com o Botafogo. Há 13 anos que não tem esse jogo contra uma equipe da 1. Então volta a ter esse jogo agora, Comercial. Esse jogo, o Comercial, foi na última rodada, né? Agora vamos enfrentar o Botafogo, uma equipe que tem um projeto muito legal, mas nós também já estamos com esse projeto aí no segundo ano, com manutenção da equipe. Contamos com o nosso torcedor presente aí no domingo, 10h30, no Lanchão. Agora, é importante voltar, então, esses clássicos regionais, que há tanto tempo, né, a torcida não via a veterana jogar, né, professor? Verdade, verdade. Bastante tempo que não tínhamos futebol o ano todo, né? Agora nós temos futebol o ano todo em Franca, né? A Francana fazendo um calendário, essa ótima administração do nosso presidente, o Rafael Diniz, foi coroado com esse acesso para 3. Ano que vem também já teremos projeto para o ano todo e quem sabe numa Série D ou numa Copa do Brasil. Desafio para o nosso torcedor nos apoiar. Opa, isso é muito bom. E a gente sabe, né, que a veterana começou bem, então, na Copa Paulista, né? Está aí no Grupo 2, liderando o Grupo 2. Tem 5 pontos, conquistou 5 pontos, são 2 empates e 1 vitória. Então, qual é a vantagem de se começar bem esse campeonato justamente para buscar a classificação? A confiança, né? O grupo ganha confiança, o torcedor ganha confiança, né? A manutenção de 70% em relação ao grupo que jogou a Copa A3, né? Subiu para A3, a equipe jogou A4. 70% dos atletas estão aí presentes, sob a liderança do nosso capitão João Pedro, nosso goleiro Vinícius Cima, o Lucas, todos os atletas aí, a zaga lá com o nosso Garcia, né, Vitor Hugo, todos os nossos atletas que ficaram aí da temporada passada acreditando no projeto e a continuidade desse projeto. Agora, para a equipe e os jogadores, né, para o time e os jogadores, qual a importância, né, de disputar uma Copa Paulista? Olha, enfrentamos equipes da 2, equipes da 1 e a oportunidade de voltar ao cenário nacional. Caso a gente consiga aí uma das 2 colocações, a primeira equipe escolhe, né? Normalmente se escolhe a Copa do Brasil pelos altos valores, né? E depois seria uma Série D, que seria a volta ao calendário nacional. A Francana está longe desse calendário há muito tempo. Vocês já mexendo comigo aí? Uma imagem da Dona Glorinha, essa paixão, essa razão de ser aí na minha vida. Um beijo para ela lá no céu, né? Deus nos deu essa alegria do acesso e essa separação. Mas valeu, 67 anos. Saudade, sim. Tristeza não, porque foram 67 anos maravilhosos ao lado de Dona Glória. Eu vi que o senhor ficou bem atento às imagens aqui do nosso telão do Esporte Record e notei que o senhor se emocionou de ver a equipe, né? E também de ver, né, essa pessoa que foi tão importante na sua vida. Agora, a equipe está bem entrosada, já está preparadíssima para dominar, então, o Lanchão no domingo? Se Deus quiser. Contamos com o apoio do torcedor. É um jogo equilibrado, como eu falei, né, Marcelo, na Série A4. Os jogos são marcados muito por equilíbrio, o futebol tem mostrado equilíbrio em todas as séries do brasileiro e a equipe está redondinha, a equipe está certinha, um grupo muito profissional. Estamos hospedados lá em Patrocínio Paulista, onde hoje é a nossa base, né? Uhum. Nós temos recebido lá pelo senhor Hélio Condo lá, toda a estrutura lá do Cristais, né? Usando o campo, tem um alojamento lá. Então, de lá parte tudo, a moçada está toda lá assistindo agora. Um abraço para todos eles aí. Falei com vocês que eu estaria ao lado dessa simpatia aí, ó. Tá todo mundo mandando grande, um beijo lá pra você, grande, Márcia. Grande, professor. Olha, beijo pra todo mundo, pra toda a equipe. É claro que eu vou estar aqui, olha, torcendo pra nossa feiticeira. E vamos reforçar o convite. Domingo tem clássico. 10h30,
olha, o ingresso, R$100 mais 30, você compra uma camisa mais R$30 e ganha 3 ingressos para esse jogo, para o jogo com o Monte Azul e o jogo com o Comercial. Então tá na oferta, o torcedor corre lá, 10 às 13 horas na boutique, lá no lanchão, né? Para nos ajudar aí a manter essa equipe e dar continuidade à Francana o ano todo. Falou tudo, professor. Aliás, eu reforço também, né, a respeito dos ingressos que estão à venda na internet e na loja da Francana, anexo ao lanchão, e custam aí a partir de R$15. Então, o professor já fez o convite, torcida, é claro, convocada para poder apoiar a nossa veterana para conquistar mais uma vitória, não é, professor? Se Deus quiser, no domingo, contra o Botafogo, depois de 13 anos, voltamos a jogar contra uma equipe da Série 1. Tá certo, muito obrigada pela sua participação. E domingo tá chegando, é a nossa veterana aí contra o Botafogo.